Governador Dooley, você veio. Ah, não. De novo, não. Sim, de novo. Eu tenho um favorzinho para pedir. Me disseram que esta reunião foi solicitada pelo FBI. Não, eu prefiro manter o FBI fora disso, se for possível. Então, nessa pasta, vai encontrar provas que pintam um retrato bastante corrupto de você, governador. Ordenando uma quarentena falsa, aceitando dinheiro de drogas de suborno, recebendo propinas da prisão do meu pai. Mocinha, quantas vezes você acha que pode me chantagear? Me ajuda agora e essa vai ser a última. E eu vou registrar isso. Você sabe que a minha mãe está em julgamento. Se ela se declarar culpada, eu vou precisar que você conceda perdão. Imediatamente. Em troca, eu não divulgo esse arquivo de provas incriminatórias. O que me diz, Donald? Mas essa pelos velhos tempos? Sua atenção, por favor.